pra tirar da parede? Não, não, traz a parede inteira, seu anta, ah, velho. Olá, gente boa! Estamos começando mais um vídeo do Farming Simulator 15 na série! Ficando rico no Farming! Ficando rico no Farming! Que povo! Que povo, hein? Que povo não gosta da série, parece? Tá bom, nós estamos começando a nossa série, então mais um vídeo da série Ficando Rico no Farming. E hoje eu estou aqui com essa caminhonete de novo. E eu tinha entrado nela e vejo que lá em damage, né, embaixo do radar lá tem o damage. Então o dano, é o dano da caminhonete, então está em 83%, já não tinha percebido. Mas eu não quero deixá-la estragar tudo 100% de novo, porque eu vou ter que arrastar ela, né, e carregar naquela carreta ali no reboque, reboque rebaixado ali, ó. E foi sofrido a última vez que nós fizemos isso, né? Aquele dia foi mais pra testar, mas hoje não é pra testar, não. Eu já sei que estraga, que não dá mais pra andar depois que estraga, depois que chega o damage em 100%. Então eu vou já consertar essa caminhonete aqui no nosso mapa, né? Lakeside. Lakeside é o nome do mapa? Será que é esse mesmo? Ah, eu acho que é. Vamos clicar aqui pra reparar, vamos ver onde que repara aqui. Eu acho que é R, né? Ah, eu não li a mensagem que tava escrito. Só falta que tá muito estragada. Tá muito estragado pra mim consertar aqui. Vai ter que levar lá na loja de novo. Aqui é muito fraco esse negócio, essa mecânica aqui caseira que eu tenho. Ah, olha só, aumentou mais já. Mas tá ruim de freio, né? Eu fui, acelerei ali e já saiu o freio, já acabou o freio. Mentira. Foi o que aconteceu, já bati de novo. Vamos levar lá na loja então pra consertar essa tranqueira aqui de novo, que tá tudo estragada. Mas é uma tranqueira, mas não... Ou eu que sou um barbeiro, que não sei dirigir direito, que estraguei tudo já, né? Tá aí 86% de dano. Como é que eu vou fazer? Tem que consertar antes que estrague tudo de novo. Então nós vamos consertar, que a caminhonete estraga muito rápido, muito fácil mesmo. Deixa eu frear mais devagar aqui. Frear mais devagar. Deixa eu andar mais devagar aqui. É, vira. Ah, eu fui por aqui pelo lado do silo em vez de ir lá por dentro, né? Mas tanto faz. Eita, portão, não vai bater, não vai bater, portão. Eita. Pronto. Nem olhei pro lado de novo. Aí, agora é só acelerar e aqui é a linha reta. Aqui a estrada é reta, retinha, né? Retinha com subida e descida. Mas não tem curva. Reto que eu quis dizer, não tem curva, né? Por os lados. Ó, já não anda muito a caminhonete porque tá muito dano, né? Ela anda a velocidade máxima de 53 km por hora. Quanto mais dano, menos velocidade. E agora eu acho que ela tá estragando sozinha, olha só. Só de andar nessas pedras aqui já tá estragando. Porque como é que já tá em 88%, não bati mais em nada? É, não bati mais em nada. Ela tava em 85, depois foi pra 86, 87. Agora tá 88 o dano. Não sei o que tá acontecendo aqui, ó. Mas a velocidade máxima é de 53 km por hora. Lá tá marcando 83, só que como tá com dano, tá em 53, olha só. Só chega a 53 km por hora. Temos 104 litros no tanque, tá cheio ainda, praticamente cheio. Então não precisa abastecer nada, não. Só vamos levar ali pra consertar, depois nós vamos fazer, ver o que temos pra fazer nas nossas terras grandiosas. Essas terras grandiosas. No último vídeo eu passei o que eu passei? Fertilizante, né? Fertilizante eu passei. Tá, deixa eu consertar então, pressiona R. Ué. Tem que descer. É, tem que descer pra pressionar ele. Agora a gente consegue embarcar, mas não liga, né? Porque eles estão consertando. Vai demorar. Isso daí demora sempre. Então nós vamos pressionar a tab e vamos ir para o trator aqui. Eu passei fertilizante com esse trator aqui. Até ele me passou fertilizante, trabalhador burro. Me jogou um monte de fertilizante. Tive que finalizar o vídeo pra tomar banho porque tava cheio de fertilizante, né? E agora, o que nós podemos fazer? Adiantar o tempo? Será que já dá pra adiantar o tempo pra deixar as plantações crescerem pra depois começar a colher? Vamos dar uma olhada das plantações, como que estão as plantações. Eu já volto. Bom, as plantações ainda estão crescendo, só que eu pensei numa ideia melhor. Não vamos adiantar o tempo por enquanto, né? Por enquanto, porque eu não vou aguentar sem adiantar o tempo, porque demora demais pra crescer. Mas, então nós vamos fazer, hoje, nós vamos fazer um... Vamos ver se eu tenho como fazer uma missão aqui. Vamos ver se tem missão que eu possa fazer, né? Se precisar de carregador frontal, acho que não vou poder, não. É, eu não tenho carregador frontal. Mas será que não dava pra comprar um carregador frontal? Vamos ver, eu tenho 98 mil. Eu tenho um trator da New Holland aqui, da New Holland. Será que ele tem aqueles ganchos aqui pra engatar o carregador frontal? Não, esse aqui não vai dar pra colocar o carregador frontal, não. Vamos ver se eu tenho outro trator que dê pra colocar. Esse daqui não, esse aqui também não. Não, esse aqui já não, esse aqui nem pensar. Esse aqui também não tem como colocar o carregador frontal.
E esse aqui nós já tava, né? Não, onde que eu vou colocar carregador frontal na ceifa? Como é que eu vou colocar carregador frontal na ceifa? É, não vai ter jeito. Não teve jeito, então não tem carregador frontal, não vamos fazer a missão. Então nós vamos fazer o quê? Hein? Que nós vamos fazer? Vai carpir. Eu acho que é o jeito, adiantar o tempo. Vamos adiantar o tempo, deixa aí o tempo crescendo, no tempo bem rápido, na velocidade máxima. Deixa eu adiantar mais aqui também o crescimento das plantas. Vou colocar em rápido, depois volto para o normal. Período de tempo 120 vezes, olha lá, a velocidade do tempo, né? Então nós vamos já arrumando a ceifa já. Eu vou arrumar, né? Pegar a ceifa. Onde que tá a ceifa? Vamos ali olhar a ceifa se ela tá boa para colher já. Tem que fazer a manutenção, usar uma olhada se tá tudo consertado. Acho que essa daqui, nós, se tiver algum dano, não tem dano nenhum. Tá tudo tranquilo. Olha só, a ceifa tá limpinha até. Nem tá suja. Ué, eu achei que tivesse sujado tudo na última colheita. Será que eu lavei ela? Acho que eu devo ter lavado. Não lembro se eu lavei ou não. Mas tá bem limpinha. E o que nós vamos colher primeiro? Será que cresce primeiro o milho ou cresce primeiro as outras plantas? Eu acho que as outras plantas, né? O milho eu acho que demora mais para crescer do que as outras plantas. Tem uma roça lá que eu não plantei nada, né? Não falei nada pra ninguém também. Eu perdi dinheiro lá naquela roça que eu não plantei nada. É, eu não sei que plataforma que eu posso pegar, mas nós vamos procurar um trator aqui para carregar a carreta também. Acho que esse trator aqui, porque é o mais rápido de todos, né? Opa! Não, esse aqui chega até. É, ele chega. A velocidade dele é bem grande. Eu acho que é de 70 km por hora, eu acho. Não tá marcando ali porque eu deixei em 30 por causa que eu andava em 30 quando eu precisava a velocidade 3, né? Pra seguir a ceifa lado a lado. Eu usava essa velocidade ali. Aí engatou a carreta, já deixo tudo no jeito já. Já tá acontecendo lá o apagar do sol, né? A cerimônia de apagar o sol. É aqui, pra quem não sabe, o farming ele apaga o sol, né? Se você ficar prestando atenção, o sol vai apagar daqui a pouco, ele não vai se pôr. Igual na vida real, nós assistiríamos o pôr do sol. E aqui no farming nós assiste o apagar do sol. É diferente, né? As coisas são diferentes aqui no farming. Tomara que no farming 17 já tenha mudado isso. Nós esperamos muita melhoria para o farming 17, que vai ser lançado no final deste ano, em outubro, lá no dia 20, 20, 26 de outubro, por aí, eu acho, né? Por aí. Mais ou menos isso, eu não sei certo. Eu achava até que ia ser no último dia de outubro, mas não. Porque deu final de semana, né, no meio. Então eles vão lançar, eu acho que numa quinta-feira, dia 26 de outubro. Será que é isso mesmo? É, eu não sei se vai ser em outubro. Ô, Jolino, me traz aquele calendário lá. Qual? Pega aquele calendário lá, ó, lá naquela parede lá, ó. Esse? Sim, esse daí. Não, o de trás. Esse daí é velho. Esse daí é do ano de 2014 ainda. Nossa, olha só, o calendário de 2014 aqui. É pra tirar da parede? Não, traz a parede inteira, seu anta, velho. É claro que é pra tirar da parede. Traz a parede aqui. Traz a parede. Traz o calendário aqui. É de 2016? É. Bom, então, eu tava falando aqui que era dia 26. Eu acho que é dia 27. 27 de outubro, eu acho. Né? Numa quinta-feira. Deve ser isso mesmo, né? Deve ser isso, porque dia 31 é uma segunda, né? Então, eu pensava sempre que lançava no dia 30, essas coisas aí. Mas o dia 30 caiu num domingo. Então, né? Ficou desse jeito. Caramba! Que barulho que é esse? Caramba! Minha nossa! Que barulho que é esse? Que barulho que é esse? Tá virando jogo de terror! Não, é pra cá. Parou o barulho! Caramba, vocês escutaram esse barulho? Escutaram esse barulho? Nossa! Nossa, acende a luz ali, Jolino, que tá muito escuro aqui, eu tô com medo. Caramba, que foi esse barulho aí, ó? Que foi esse barulho? Eu não sei, começou assim. Né, parecia um fantasma, sei lá o que que era isso. Que barulho que é esse agora? Começou assim do nada, não dá pra entender. Mas isso daqui a pouco clareia o dia, né? Que nós estamos no tempo adiantado, ainda bem. Olha o barulho de vento agora. Não parece um jogo de terror, daqui a pouco parece um zumbi aqui, o pé grande, parece essas coisas aí, o lobisomem, né? Porque é noite de lua cheia. Noite de lua cheia é sempre assim, né? Esse medo aí. Workshop message. Your pickup está com. Ah, a pickup já está reparada, já está pronta. Olha só que beleza. Agora não tem dano nenhum. Aí, agora tá tranquilo, olha só.
Agora sim ela pega 80 km por hora de novo e nós vamos levar ela pra casa de novo. A picape aqui, ó. A picape velha. Caminhonete. Sei como você prefere chamar essa tranqueira aqui, mas é uma tranqueira, né? Amarela, tudo suja já. Vamos levar pra casa, vamos dar uma lavada nela. Até que as plantas crescem lá, nós podemos lavar ela. É aqui já a nossa casa. Vamos ligar o pisca. Vamos ver se ligou o pisca. É aqui. Aí, ó, só. A gente finge que vai reto e depois vira. Resolve do nada, né? Vira, liga o pisca já depois que vira a curva. Tem gente assim no mundo. Sim, tem gente assim. Depois que vira a curva, daí liga o pisca ligeiro, daí desliga já de ligeiro, porque já virou a curva, né? É assim. Aí, tá beleza. Então, não tem dano nenhum na picape. Agora é só nós cuidar pra não bater em nada, né? Vamos levar ela lá pra lavar. Agora sim, estamos a 82 km por hora. Agora ela chegou na velocidade máxima. Velocidade máxima é de 83, né? Mas ela só pega na descida mesmo, 83. Ó, já diminuiu. Freia, liga o pisca. Aí, ó, já tá, acendeu o sol, já é, acendeu. Nós viríamos, na vida real, o nascer do sol. E aqui nós vimos, nós não vimos, né, mas aconteceu o acender do sol aí. E agora fechou tudo de aceração aqui, não dá pra ver nada mais aqui, ó. Tá uma aceração, esqueci o pisca ligado, sorte que ele fez barulho, eu escutei. Mas deve estar frio, né, aqui no farminho. Vamos ver quantos graus que tá, será que tem previsão do tempo? Vamos olhar a previsão do tempo, olhar a previsão do tempo para o farming. A previsão do tempo de hoje. A temperatura máxima chega a 17 graus, a temperatura mínima 11 graus, 18 graus para amanhã, quinta-feira, 18 graus a máxima e 12 graus a mínima. Sexta-feira, 25 graus a máxima e 6 graus a mínima. Olha só que frio, hein? E 19 graus para sábado a máxima e 2 graus a mínima. 2 graus, é perigoso da geada já. E 19 graus no domingo a máxima e 16 a mínima. Isso aqui não muda muito e vai e corre o risco de chover chuva de granizo. Na segunda-feira, céu limpo, 19 graus e 0 graus a mínima. Vai dar geada de novo. 0 graus já dá geada, não tem essa de não dar geada, porque dá geada assim, 0 graus em qualquer lugar. Então, né, se tiver nas condições, se não tiver nublado, né, por exemplo, aqui vai ter o céu limpo, então vai dar geada. É terça-feira também, é 18 graus a máxima e 2 graus a mínima. É, cara, isso aqui é uma previsão, não é uma visão, então quase certo que vai mudar tudo isso. E nós vamos lavar a picape agora nessa neblina, esse dia frio de hoje. A temperatura mínima lá tava marcando 11 graus, mas 11 graus já é uma temperatura que pode dar ceração mesmo, assim. Mas, ó, nossa, chegou a escurecer de tanta ceração, hein? Nossa, olha só, tá nublado ainda com ceração. É difícil, mas isso logo some porque nós estamos com o tempo adiantado. Vamos pegar isso aqui e já lavar aqui, ó. Nossa, é ruim de lavar o carro, né? Nesse dia de ceração, assim, neblina, né? É ruim. É ruim de lavar o carro num dia que nem esse. Eu não gosto mesmo na vida real, mas aqui no jogo tá tranquilo. Não tô sentindo frio, então tá bom. Não tô sentindo essa umidade. Olha só, tá ficando bonita agora, tá ficando bonita. Nós até podia pintar, né? Mas não tem uma... Pior, né? Eles podiam fazer no Farming 17 também uma oficina de pintura. Pra nós pintar os tratores, pintar os carros, né? E a tinta, assim, estragar com o tempo, a tinta estraga, né? Já como eles fizeram a poeira, né? Seria mais real, claro. Mas tudo que eles fizeram, eles têm que deixar a opção pra desativar. Já que nós temos muitas pessoas que não gostam desse tipo de coisa, né? E logo tem gente que gosta que não suje os veículos, né? Eles não gostaram, então devia ter opção para desativar a sujeira nos veículos também. Tudo que eles fizerem tem que ter opção para desativar, porque sempre tem alguém do contra, que não gosta. Pode fazer a melhor ideia do mundo, mas sempre vai ter alguém que não gosta, né? Então isso é normal de pessoas assim, você desistir logo de cara, né? Não adianta, não adianta ligar para essas pessoas aí que você vai só discutir. Olha só, saiu o sol agora, já tá saindo o sol? Eu acho que já tá limpando o tempo agora sim, ficou um dia mais bonito. O milho já tá grande lá, a caminhonete tá limpa. Nós podemos guardar, olha só que beleza. Nossa, ficou muito mais bonito do que antes, né? Ficou, ó, ficou show. Como é que fala? Como é que falam por aí? Show de bola? É show de caminhonete? Não sei. Por que que fala show de bola se não tem nada a ver com bola? Eu não entendo, a gente não entende essas coisas aí. Deixa safe aí, ó. Opa, opa, o milho já cresceu. Desativa, desativa o tempo rápido ligeiro. Já desativei o tempo rápido, aqui é o tempo real. Vamos, o crescimento das plantas para normal. Vai que as outras plantas cresceram primeiro que o trigo, já deve estar podre daí, né? Já deve estar podre. Mas acho que não, porque eu plantei o milho primeiro. Primeiro de tudo eu plantei o milho. Deixa eu guardar a caminhonete aqui. Vou guardar aqui onde guarda a foragem. Já que eu não tenho foragem. Foragem. Guardar aqui, né? Deixa aí a caminhonete. Isso aqui não precisa agora. Vamos pegar a ceifa. Cadê a ceifa? Cadê a ceifa? Cadê a ceifa? Precisa da ceifa. Vamos pegar a plataforma de milho.
Vou ter que virar aqui porque não vai engatar. Aí aqui já engatou. É um imã, né? Super imã. Isso aqui eles podiam inventar na vida real também. Não precisava ficar colocando pino e essas coisas aí, né? É muito complicado. Podia ter um imã gigante ali que grudava a plataforma ali e já dava tudo certo. Vamos desdobrar a ceifa e desdobrar a plataforma também. E vamos começar a colheita do milho, que tá tudo bugado aqui, porque eu passei, né, passando fertilizante depois que o milho já tinha crescido, ainda com um trator de pneu largo, que não serve pra essas coisas, né? Devia ter trator de pneu fino. Mas isso não deu certo. Tá, liguei a plataforma, agora é só ir colhendo. Olha só que beleza, não consegui tirar a textura ainda, não sei como que eu vou fazer isso. Mas o que importa é que dá pra colher, né? Isso é o importante. Então nós podemos colher o milho, olha só que beleza, né? Legal que ele é seco lá e depois que entra na plataforma fica verde, né? Eu já expliquei, acabei de explicar, é por causa da textura. Pra quem não sabe, eu instalei uma textura no outro mapa, onde o milho se colhe verde. Não gostei da textura, pelo menos a parte do milho, né? A parte do trigo, cevada, canola, essas coisas aí, tá tudo beleza. Não gostei que o milho colhe verde. Aqui nesse mapa eu achei que a textura não tivesse pegado, e não pegou. Achei que não tivesse pegado e não pegou, né? O milho, por exemplo, tá seco, tá bom pra colher. Só que a hora que ele entra na plataforma, a textura ativa. Pelo jeito, sim, na plataforma a textura ficou, né? A plataforma ficou com a textura. Então fica verde a hora que ele entra na plataforma. Isso aqui não é normal, tá bom? O mapa Lakeside, se você baixar, vai estar tudo normal. O milho vai ser colhido e não vai ficar verde a hora que entrar na plataforma, a não ser que você tenha essa textura aqui também. Então deixa colhendo aí, ó, só que beleza, o trabalhador, já contratei o trabalhador aqui pra colher pra mim. Enquanto isso nós podemos ver se eu tenho dinheiro pra comprar outra ceifa qualquer, pra colocar nas outras roças, ou será que nós já vamos plantando outras coisas de atrás aqui? Eu acho que nós já vamos plantar, né, já vamos pegar a plantadeira, vamos pegar o trator com plantadeira e tudo. Será que esse trator aqui? Não, vamos pegar o outro trator mais forte, esse aqui com esteira de trás, tá tudo sujo, mas o trator eu acho que não vou lavar não. Vamos pegar a plantadeira, agora nós vamos plantar. Não vamos plantar mais milho lá, né? Sempre bom alternar, porque se plantar sempre a mesma coisa, a terra fica fraca. Não, aquela plantadeira ali é de milho. Vamos ver onde que tá a outra plantadeira. Deve estar lá no fundo. Nossa, tá pouco FPS, né? Mas tranquila, só aqui na sede da fazenda, porque é muita cultura, né? Muita cultura, essas coisas que tem nesse novo mapa Lakeside. Nós vamos pegar a plantadeira e começar a plantar, então. Cadê a plantadeira? Cadê a outra plantadeira aqui, ó? Cadê a plantadeira? Mas tá se escondendo, tá brincando, se esconde, esconde, né? Se esconde, esconde essa plantadeira aí, essa plantadeira maluca. Deve tá aqui dentro. E tá aqui mesmo, eu tinha uma leve impressão de que eu tinha guardado ela aqui. Olha só, já entrei estragando, sujando tudo o piso aqui, né? Que tinha um lavado, tava branquinho, agora já tá tudo sujando de novo. Não é assim que se engata. Colocar certinho. Eita, trator, deu uma arrancada pra trás ali, violenta. Aí, agora sim, vamos plantar o trigo lá ou o que mais que nós podemos plantar? Eu acho que depois do milho. Depois do milho. Opa, olha, só tem outras coisas pra plantar aqui. O que que é isso? Que significa isso? Que é isso? Será que nós... Vamos plantar essa tranqueira aqui? Vamos plantar essa tranqueira ali, ó. Olha lá do lado, o que que é aquilo, né? Não tô entendendo o que que é aquilo, mas nós vamos plantar isso pra ver o que que é. Depois nós vamos descobrir o que é, que nós já sabemos que tem... como que é? Centeio. Tem centeio. Tem soja. Mas isso dali eu não sei o que que é ainda. É uma nova cultura também no mapa de Lakeside. Se você quiser baixar o mapa, né? O nome dele é Lakeside. Lakeside, se escreve Lakeside. Lake, o que? Ela é um K, não, na verdade não é um Q, é um K. Lake, de com K. E Cid normal. C-S-I-D-E. Vamos desdobrar a plantadeira. Deixa eu ativar a plantadeira. Ligar, baixar. Essa daqui faz plantio direto, né? Essa daqui é uma belezura, essa plantadeira aqui, ó. Não precisa passar grade nem nada. Só chegar e começar o plantio direto aqui. A ceifa já tá indo lá. E já tá quase cheia. Então nós vamos pegar o trator pra ir descarregar a ceifa. Onde que tá o trator? Com uma careta? Gostaria de chegar na ceifa antes dela encher. Já tá em 92%. Só nós apurar um pouco, nós chegar antes de fazer ela parar, né? Eu não gostaria de deixar ela parar, porque é muita perca de tempo deixar ela parar. Vou fazer como alguns trabalhadores por aí, né? Já vai descarregando e andando junto. Já outros preferem parar, né? Na vida real também preferem parar já. Mas alguns lugares lá onde chove todo dia, né? Eles têm que apurar bastante na colheita, na parte da manhã, porque de tarde sempre chove, na metade da tarde, por aí.
Então ele sempre termina a colheita cedo, né, durante o dia. No final da tarde já chove, por exemplo, lá no Mato Grosso, na época de colheita, época de chuva também. Então ele colhe mais na parte da manhã e tem que colher apurado, né, pra antes da chuva sempre, porque chove todo dia. Então sempre eles preferem descarregar às vezes assim, às vezes preferem parar também. Ah, mas tem gente que coloca 18 ceifas na mesma roça lá, aquelas roças gigantescas, né? Elas colocam em forma de triângulo, assim, uma diagonal, né? Vai uma um pouquinho atrás da outra sempre e vai uma mais na frente, né? Você coloca aí na diagonal e daí vai colhendo, pra uma não atrapalhar a outra também. Isso é os fazendeiros mais ricos, né? Os que já conseguiram ficar rico na vida real também, não é só ficando rico no farming igual nós aqui. Então eu vou finalizando o vídeo por aqui. Um abraço a todos que assistiram, todos que gostaram, todos que não gostaram também, né? Finalizando o vídeo. E volte sempre ao canal, volte sempre, compartilhe, se for possível, né? Divulgue, nos ajuda bastante mesmo. Nos ajude, né? Nos ajude que vai ter uma boa causa, vai ser uma boa causa. Nós não somos um canal bom, né? Falar a verdade, né? É um vídeo mais ruim. Aí muita gente me fala, mas o vídeo mais ruim, não tem nem graça de assistir isso. Vá que assistir outros vídeos então, mas pelo menos se inscreve aí e assiste, porque nós vamos melhorando aos poucos, né? Não é sempre a pessoa que melhora, ela não começa boa já. Nenhuma pessoa nasceu sabendo tudo. Nós vamos aprendendo conforme vamos fazendo as coisas. E se eu não fizesse, nunca ia aprender. Nunca ia aprender, né? Jogar. Se eu não começasse a jogar na vida, eu nunca ia aprender a jogar. Se eu não começasse a falar nos vídeos, eu nunca ia aprender a falar nos vídeos. E a gente vai aprendendo muito devagar, né? Eu sou devagar mesmo, ó. Achando que a ceifa ali tem dois braços, né? Ela não vai virar o braço, torcer pra cá. E eu também não vou lá no meio do milho. Eu só vou indo até lá no outro lado da roça e esperar a ceifa virar a volta, que eu já venho junto com ela de novo. Então eu posso ir na frente, ficar esperando lá, né? Bem tranquilo. E eu já falei que ia terminar o vídeo e não terminei, então um abraço a todos que assistiram, um abraço a todos que gostaram, todos que não gostaram, todos que compartilharam, um abraço a todas as pessoas que estão assistindo nossos vídeos e achando que, e pensando que tinham que fazer alguma coisa, né, na vida, mas não tem vontade, estão com preguiça aí, então um abraço a você que está no seu computador, no seu notebook, no seu celular, onde quer que você esteja, um abraço a você, um abraço a toda a sua família e volte sempre ao canal. Tchau, tchau.